Foi publicado o edital do concurso da Polícia Militar de Alagoas. Conforme o documento, são ofertadas 1.060 vagas, sendo 1.000 vagas para o cargo de soldado combatente e 60 para oficial combatente, ambos com exigência de nível médio. Os interessados em participar da seleção devem realizar as inscrições no período de 24 de maio a 28 de junho no site do SEBRASP, que é a banca organizadora do certame, ao custo de R$ 95. O concurso PM Alagoas será composto pelas seguintes etapas: prova objetiva, prova discursiva para oficial, teste de aptidão física, avaliação médica das condições de saúde física e mental, avaliação psicológica, comprovação documental e investigação social, exame toxicológico. O salário inicial para oficial combatente é de aproximadamente R$ 8.100 e o de soldado está em R$ 4.250. Para mais detalhes sobre o edital, basta entrar no site do Estratégia Concursos. Bons estudos! Tchau, tchau!